Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aí pro canal. Dessa vez estou trazendo outro vídeo de sistema de trade aí para vocês. Dessa vez o sistema se chama Ultimate Trend. Resolvi trazer esse sistema em específico para vocês porque eu achei que é um sistema muito, muito visual, beleza? E eu gosto desse tipo de sistema, tá? Vou explicar aqui passo a passo cada indicador e como se abrir os trades, beleza? Bom, acho que o primeiro ponto aqui que eu preciso comentar é essa dashboardzinha aqui na esquerda, tá? Ela vai falar para a gente a força da tendência. Então, aqui no caso, é uma tendência de baixa e é uma tendência fraca, tá? Então, se ela é uma tendência de baixa, eu não vou estar procurando compras nesse momento. Igualmente, no sentido contrário, se ela é uma tendência de alta, eu não vou estar procurando vendas, beleza? Bom, aqui os candles, né? Vocês estão percebendo que eles só têm duas cores, obviamente. Verde e vermelho, mas uma coisa interessante é, por exemplo, nessa partezinha aqui, eu estou em M15, o sistema funciona em qualquer tempo gráfico, em qualquer par, mas eu estou aqui em EURUSD M15, beleza? Então, essa pequena parte aqui provavelmente teve candles de alta, mas você percebe que eles se repintam em vermelho, porque o indicador ele percebe que isso aqui é uma tendência de baixa. E mesmo candles de alta aqui vão ficar vermelhos, beleza? Igualmente no sentido contrário, tá? Então eu tô aqui nesse períodozinho, provavelmente teve candles de baixa, mas ele se repinta como verde para nos indicar que, olha, isso aqui é uma tendência de alta, então todos os candles vão ficar verdes. E é por isso que é muito visual esse sistema. A gente também tem aqui três médias, beleza? Você percebe que a primeira ela é contínua, enquanto a segunda ela sofre lacunas e a terceira também sofre lacunas, muito mais do que a segunda. Isso porque essas médias aqui, quando elas. Perceba que quando tem três médias, são candles muito fortes, candles de grande volume, candles expressivos, né? E quanto mais expressivo é, mais médias terão, tá? Então, basicamente aqui também é um bom exemplo. Você percebe que são candles muito fortes, muito volumosos, e aí ele acaba aparecendo aqui três médias. Beleza? Bom, aqui para a parte de filtros, a gente tem essa espécie de MACD aqui, com histograma. Então, perceba que a gente tem aqui um decaimento, tá, desse histograma. A gente tem esse movimento aqui, um volume comprador. Vai abaixando, tá? E vai começando a entrar mais vendas, beleza? E também tem essas duas médias aqui que eu vou explicar mais para frente. Aqui a gente tem um simples indicador de volume, tá? Também é bem básico, não tem muito o que falar. Então a gente está vendo aqui esse pico de compras, aí vai caindo o volume comprador, vai entrando o volume vendedor e aí ele inverte as cores. Beleza? É bem básico. Vou explicar agora um pouquinho rapidamente como é que a gente vai fazer compras e vendas nesse sistema aqui, tá? Então, primeiro a gente precisa identificar a tendência. Vou fazer um exemplo aqui, tá? Então, a gente está aqui numa tendência de baixa, então vou começar a procurar vendas, tá? Primeiro, o ponto inicial é o meu candle, ele precisa estar conversando com essa dashboardzinha aqui, tá? Então, é uma tendência de baixa, ok. Apareceu o primeiro candle vermelho aqui, já vai me acender um alerta. Eu vou esperar essa média aqui de cima aparecer, tá? Não preciso esperar as três, preciso esperar só uma, preciso que uma me apareça aqui para eu começar a pensar já na venda, tá? A média azul no meu filtro aqui no meu MACD, né? Vou chamar de MACD só como exemplo. Ela precisa cruzar para baixo a branca. Beleza? E foi exatamente isso que aconteceu aqui. Cruzou para baixo a branca. Tá caindo o volume comprador, então ótimo, eu já penso na venda também. Igualmente, o volume, ele precisa ter essa expressão aqui, tá? Então, um decaimento também do volume comprador e isso significa que está entrando um volume vendedor. Então, ok, aqui é um bom momento para eu entrar vendido, tá? Na mesma forma, o contrário. Beleza? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Onde cruzou foi mais ou menos aqui, tá? Então cruzou significa que tá tendo uma baixa de volume vendedor
entrando volume comprador, mas eu obviamente não irei entrar comprado aqui, porque está absolutamente tudo em vermelho, tá? Então aqui me aparece o primeiro candle verde com a média. A média aqui no caso já estava cruzada, mas apareceu aqui no histograma a compra. O volume está com aquele padrão característico, né? Que é essa reta aqui. Então aqui é um bom momento para eu abrir uma compra. Tá? E aí se sucedeu aí por bons períodos. Queria mostrar para vocês aqui esse exemplo que está acontecendo agora, que é um exemplo muito interessante. Então, eu estou aqui numa tendência de baixa forte, tá? Me apareceu esse primeiro candle vermelho, já com a média. As médias se cruzaram aqui atrás, identificando que está acabando o volume comprador. Então, a gente já consegue perceber que pode ser que venha um movimento de baixa aqui. Tá? Igualmente, aqui começou a aparecer um volume de venda e aquele padrão característico de uma entrada grande de volume de venda. Tá? Então aqui é um momento para a gente abrir uma compra. Na verdade, esse momento já passou. Eu gravei esse vídeo já duas vezes e eu acabei comentando aqui que aqui, quando estava mais ou menos nesse candle aqui, que aqui seria um bom momento para venda, e aí acabou acontecendo que provavelmente esse movimento aqui vai se validar. Beleza? Bom, para o vídeo hoje é isso, espero que vocês tenham gostado. Tanto os indicadores quanto o template vão estar aí na descrição para vocês baixarem de graça. Peço aí para vocês se inscreverem no canal e curtirem o vídeo se possível, que isso me ajuda a trazer cada vez mais conteúdo para vocês. Beleza? Valeu e até a próxima.